Podemos, com licença. Então temos aqui o nosso guarda-redes. Como é que está? Temos que conseguir um tirar ela para. Mas vai ser, não é? E amanhã vamos tudo, não é? Vai, Zezé, estás o máximo. Ah, aqui está o seu paleta, sim senhor. Muito obrigado. Uma serigrafia aqui da nossa região, que é o